Aí mais uma super produção do DJ Wagner. O CDzão dedicado à galera que percorre lá na PA 150, então. É o nosso amigo Laércio, aí mandando fazer essa super produção pra galera. É o nosso amigo Laércio que representa aí Moju e Tailândia. Corretor e agenciador de cargas aí. É o nosso amigo Laércio. É a galera que percorre na PA 150, DJ. Aí um abraço a galera aí, a galera dos boiadeiros aí. Galera que puxa o pé rachado nesse lindo e belo Brasil. Um abraço ao nosso amigo Nego, né? Nego Velho Milton. É a galera de Marabá curtindo aí, só as melhores. Eita, foda. Um abraço a galera da transportadora do Edmar também. Galera que representa Araguaína, Tocantins. Puxando o pé rachado aí. É o nosso amigo Ferrinho mandando um abraço aí a galera do Posto Boiadeiro em Araguaína, então. E o nosso amigo Busca Pé. É o nosso amigo Busca Pé mandando um abraço a toda a galera do Pé Rachado que anda pela PA 150 aí. Nosso amigo Busca Pé mandando um abraço aí toda a galera de Castanho. Nosso amigo Carequinha aí. Barulho. Delandinha aí também. Nosso amigo Bolha também. Aí a galera que não tem preguiça, hein? Galera que puxa o pé rachado na PA 150. Galera de Castanhal, estado do Pará. Galera que bota pressão 24 horas por ali, hein, amigão? O Chico Seleção da PA 150, DJ Wagner representando aí. Da galera que percorre na PA 150. A galera pediu, tá aí então o CDzão exclusivo aí pra galera que percorre na PA 150. Liga aí, Conceição, Redenção, Xinguara, Belém. É a galera que percorre lá por detrás do planeta, né, amigão? Rapaziada que leva o boi pra balsa também aí. Um abração aí do DJ Wagner. É o nosso amigo Laércio, né? Podendo fazer esse super CDzão pra galera que bota pressão e não tem preguiça.
Seleção da galera da PA 150. Segura mais um aí. Aí é o Super Seleção aí, galera da PA 150 aí. Um abraço Gomadinho, Padreco, Gilvão, Piauí. Um abraço Dorme Sujo também. DJ Wagner. Diz que o nosso amigo Dorme Sujo só banha dia de sábado, hein? Sábado da Aleluia. Ai, começou. Aí um abraço nosso amigo Zé do Lito também. Segura, Zé do Lito, bandido. É nada, pensa no povo atrapalhado, hein? Na PA 150. E o nosso amigo Gomadinho de Jacondá também. Galera representando a 8ª parte paraense. Lá onde não precisa usar capacete. Ai, como eu sofro.